Isso aqui a gente não pode ver, né? Eu estou aqui fora. Não pode. Protesto a gente reúne a imprensa lá fora, a gente faz o protesto. Aqui agora a gente vai falar do futebol. Mas não é pacífico. Não, porque aqui eu estou chegando agora, não tenho nada a ver com o passado. Vamos fazer uma outra. Só para o presidente, a gente não pode. Aqui não é brincadeira, aqui não é diversão, aqui é trabalho, amigo. Por favor. Aqui não é diversão, não é brincadeira, isso aqui é trabalho. Isso aí não tem nada a ver. Isso não tem nada a ver. Vamos dar esse crédito de confiança que eu pedi a vocês. Pra ti, tá bom? Então tá bom. Eu posso falar pelo presidente. Se a presença dele aqui, que eu acho que é importante. Entendeu? Isso aí não tem problema. Olha só, esse amor, gente, esse amor do clube, se nós alcançarmos o nosso objetivo de voltarmos à primeira divisão, se a gente for campeão, vocês vão ficar felizes. Vocês vão, poxa, vão se arrepender de estar xingando. Entendeu? Então, isso é essa relação de amor e ódio, a gente entende, é normal da relação do ser humano. Entendeu? Vocês têm que ter um pouco de paciência. Só quero entender o que ele está querendo fazer. Posso, presidente, posso sugerir depois uma reunião entre vocês e o presidente fora daqui? Não, isso aqui, gente, essa coletiva foi pedida por mim. Eu expliquei para vocês ali fora, tá certo? A gente respeita ele, mas respeita ele. Tudo bem, mas aí vocês têm que falar com ele depois de uma reunião específica. Que agora eu vou projetar aqui, eu vou fazer uma apresentação, tá certo? Do que está sendo feito até agora, tá? em relação ao nosso planejamento, que depende do apoio de vocês, do apoio da imprensa, correto? Então, não é uma coisa que, de boca. Eu vou projetar aqui a forma como a gente está trabalhando para vocês entenderem. Eu acho que vocês precisam entender um pouco do departamento de futebol, até para pensar na hora de externar a opinião de vocês, o manifesto, o protesto, que a gente entende que isso é natural dentro do futebol. Tá certo? Vocês são jovens, são estudantes, são pessoas que querem crescer na vida, assim como eu também, como o clube precisa crescer, só que a gente precisa ter uma união, senão, sozinho, na força, ninguém consegue nada. Eu preciso que vocês entendam isso. Se o clube ganhar, vencer, vocês vão estar felizes, o tempo todo, não vai haver protesto, não vai querer a saída do presidente, não vão xingar jogadores, tá certo? Só que na vida, como no futebol ou qualquer outro esporte, a gente tem que estar preparado para vencer e para perder.
vocês, na carreira que cada um de vocês escolherem, para sustentar futuramente a família de vocês, filhos, esposa, vocês têm que estar preparados para isso. E aqui nós somos pessoas também que temos todas as necessidades que cada um que estão aqui, imprensa e torcida, tem. Tá bom? Então, assim, eu pediria a compreensão de vocês para que eu possa estar externando a nossa visão, as nossas opiniões e passando para vocês a real situação do clube nesse momento. Vamos lá, presidente. Bom dia a todos, né? O que tem que ser dito é o seguinte: há uma diferença entre Série A e Série B. Quando nós estávamos na Série A, até dezembro, nós tínhamos uma previsão orçamentária que se realizava e que faltaram fundos a partir de setembro. Com a queda, para vocês terem uma ideia, há uma perda de receita imediata que varia entre 30 a 35 milhões de reais, contando cota de televisão e contando baixa de valor de patrocínio. Com a dificuldade que tem na CBF, a partir da questão com o doutor Delfim, ficou até mais difícil de negociar a cota da Série B. Me prometeram para a semana passada a assinatura do termo de adesão à Série B, que era para sexta-feira. Por isso que eu prometi pagar aos funcionários o salário, que não foi feito. Eu só assinei isto ontem, que é o termo de adesão ao campeonato da Série B, que propiciou um pequeno pedaço para começar a pagar dos salários dos servidores, da manutenção e outras despesas emergenciais. Então, o que eu tenho a dizer para vocês? Eu sofro, vocês sofrem, eu sofro junto, sofro até muito mais do que isso, porque a responsabilidade pela manutenção disso é minha. Nós temos feito alterações pontuais internas e para isso eu tenho tido como consultor e amigo na área comercial e de marketing o Dr. Edson Muniz Martins da Silva, que está ali, que foi executivo da Porto Belo nesta área, que está nos assessorando na questão de novos contratos. Aí volta a questão do Master. Todo mundo pensa que o Master não conseguiu o Master. Vários clubes da Série A do ano passado não tinham o Master na camisa. A Caixa Econômica, o ano passado, nós mandamos toda a documentação que nós tínhamos a certidão negativa e ainda temos, e não foi deferida a recontratação no ano passado. Esse ano mandamos de novo, até por uma solicitação da Justiça do Trabalho, para vocês saberem, em dezembro, e foi respondido à Justiça do Trabalho que o Avaí, no ano de 2014, não tinha preenchido o requisito que era da certidão negativa. Em 2015 nós tínhamos e não foi renovado. Que era para reiterar o pedido em dezembro de 2015, o que nós fizemos. A encaminhamento do pedido de renovação da Caixa, eu utilizei patrocínios políticos, pessoas influentes, inclusive até contato direto de governador, contato direto com deputados, falo diretamente com o pessoal da Caixa Econômica para pressionar isso e lá o poder político funciona, e renovaram para 10 clubes e ainda faltam alguns que devem definir até o final da semana. Então, não sei se nós teremos o patrocínio da Caixa. Para isso, nós temos soluções alternativas, patrocínios propostos para uma empresa de embutidos, de frios, e há uma outra de versões que está em andamento por um valor bem menor, porque se a Caixa não fizer, nós temos que aproveitar isso. Então, se a Caixa não vai fazer porque você não for a reunião, né? Não, essa é uma mentira. Não, esta é uma mentira, porque não foram uma, foram 4 reuniões. Eu já disse isso. Na primeira. O senhor deixou de ir para fechar com os chineses. Não, aí o senhor. Esperando até hoje. O senhor está enganado. O histórico da Caixa foi o seguinte:
No primeiro jogo do Campeonato Estadual Catarinense, contra o Ibirama, foi às 5 horas em Ibirama, era um sábado, eu tinha que ir ao jogo, e foi marcada uma reunião com os dirigentes da Caixa, na pizzaria Dom Francisco, que nem tem mais, na Avenida Ercílio Luz, às 9. Você já falou várias vezes, sim. A reunião foi à noite, e quem cuidava do contrato era o seu Jairinho, o Jairo Bacas. E o Jairinho foi e disse assim, olha, o presidente vai chegar atrasado. Isso numa reunião. Depois foi marcada uma reunião na superintendência da Caixa, onde veio toda a direção da Caixa, o superintendente de esportes. Nós estávamos lá presentes. Foi apresentado o projeto, não teve nenhuma resistência em relação ao fato de na anterior ter ido o Jairinho, porque eu cheguei atrasado, cheguei 9:30 da noite, quem vem de Virão. Isso naquele ano. E depois foi marcada uma reunião para o aeroporto. Para o aeroporto, era 19:30, foi-se ao aeroporto e a pessoa não veio e disseram que o voo fora cancelado. Então foi isso que aconteceu. Não vamos pôr a culpa que o presidente não foi, porque o projeto estava lá. Eu fui pessoalmente aqui na superintendência, lá com o seu Josemar e toda a equipe, posso citar os nomes que estavam lá presentes, o Banho dos Santos, o André, que era superintendente, o Gerson, o Bodinhão, que aí continua lá na Caixa, certo? Estava em dia, o senhor não foi fechado. Hã? Estava em dia, o senhor não foi fechado. Não, eu estava em dia e eu fui. E aí, então, não foi fechado por questões políticas da Caixa, eles têm que perguntar para eles, esse que é o problema. Tá? Esse que é o problema. Muito bem. Temos a questão dos atletas que terminaram o contrato e que não foram renovados, nós temos que efetuar o pagamento deles. Estamos em contato para fazer, já foi feito um grupo deles para fazer um acordo direto. Perdemos dois atletas que ficariam para o ano, mas como o salário seria reduzido à metade pelo contrato, se fosse para a Série B, eles entraram e conseguiram a liberação porque o salário não estava em dia. E estavam mapeados, inclusive, para serem emprestados. Foi isso realmente que aconteceu. Quero dizer aos senhores que eu não cogito, embora para alguns fosse bom, seja bom, eu não cogito renunciar nem pedir licença agora, por uma razão simples. Existe um problema que tem que ser resolvido e se nós não estivéssemos na Série B e na Série A, não teria problema nenhum. Daqui a pouco, às 11 horas, eu tenho reunião, inclusive, com mais uma reunião, umas 15 que eu já fiz com investidores, para nós tratar de investimento no clube com categoria de base e o projeto da construção do hotel lá na ponta. Então, não se está parado, isso é diariamente. Ontem nós ficamos o dia inteiro em função disso. O que a gente conta com a reorganização? A vinda do Gonçalves não foi por acaso. Primeiro foi um atleta de ponta, um homem preparado para isso. E que tem, vocês já viram, tem mobilidade, entende do negócio, entende de marketing, entende de gestão de futebol. E é por aí que nós vamos, já está sendo montado, né, Gonçalves? Um time competitivo que possa fazer bem feito nesse nosso ano de 2016. Né? Então, se vocês quiserem, nós podemos nos reunir hoje à tarde, não tem dificuldade nenhuma em recebê-los. Até para vocês entenderem, mostrar a real situação do clube, como ela é, e se vocês quiserem, nós podemos estabelecer uma nova relação, como nós falamos na reunião do Conselho. A gente da imprensa é sempre discurso. Esse discurso chega ali no pessoal, ali no sem imprensa, muda tudo. Eu na imprensa não. Você eu, sempre tentou um contato com coisa de ação social. Eu na imprensa. Você sempre vetou, até o parabéns para a torcida no Facebook. Porque isso aí. Eu não entendi isso. Mostra tudo, além de não apoiar. Eu vetar no Facebook? Não entendo. Você não vetou? Você não vetou? Foi contado ano passado, parabéns para você. Parabéns para você. Mas quem que disse que foi eu que fiz? Não vejo dificuldade, senhores. Nós parabenizamos todo mundo, porque não é vocês. O senhor veio como o senhor deu o controle do clube, o senhor é presidente, né? O senhor tem uma noção. Não, digo, mas não fui eu quem mandou.
Pelo menos não tem. Eu também não me manda alguém que está pedindo. Nós já levantamos, nós já levantamos, tem nomes de pessoas que em certos momentos aqui remam para trás. E uma das coisas para vocês entenderem, por que que eu faço a maioria das reuniões de negócio no meu escritório? E isso é tempo para o Havaí. Eu aprendi isso com o presidente do Minas. As reuniões grandes eram feitas lá com ele, lá no escritório dele. Por que que eu faço lá? Porque aqui os tijolos têm ouvidos, as paredes têm ouvidos. E se você fala uma coisa, já se interpreta. E às vezes tem pessoas que são interessadas, e ontem eu comentei isso na imprensa, interessadas em contar uma história, né, Jânio? Falando sobre isso. Conta um fato porque é para parecer simpático ao jornalista e passa uma notícia e já se derruba. E às vezes não ocorre. Nós fomos prejudicados, agora recentemente, por exemplo, na Justiça do Trabalho, porque saiu uma nota no jornal que um atleta teria sido vendido por 2 milhões de dólares. A informação sempre vazou hoje, então você não conseguiu descobrir quem é esse cara que vaza. Não, mas são várias fontes. E aí o que é que. Não, quando trata de jogador. Quando trata de jogador, os empresários fazem isso. E aí o juiz diz assim, sim, mas vocês venderam por 2 milhões de dólares, eu quero que pague mais aqui. Isso não é verdade. Alguém comentou esse valor, o negócio não foi realizado e esse dinheiro não entrou. Se tivesse entrado, estaria tudo solucionado, com sobrando dinheiro em caixa, estaria tudo resolvido. Entendeu? Então. Agora eu peço o Gonçalo passar o projeto que está sendo executado. E primeiro quer dizer a vocês o seguinte, que eu me sinto honrado de ter e o Gonçalves como diretor de esportes, que abrange futebol profissional, abrange categorias de base e abrange também os esportes olímpicos que tem, que faz parte do projeto social do Havaí. E dizer a ele que eu fico constrangido de que tenha ele aceitado a nossa proposta de trabalho e enfrentar esses problemas agora, mas ele já percebia que no início realmente seria difícil, mas eu confio muito no Gonçalves e por isso que eu venho. Bom dia a todos. Primeiramente, assim, eu gostaria de reafirmar, tá, com a Mancha, o meu compromisso de nós nos reunirmos uma vez por mês, para que eu possa ter o feedback de vocês em relação ao nosso trabalho, para que eu possa ouvir sugestões, não só de vocês, mas de qualquer outra torcida organizada ou qualquer torcedor havaiano apaixonado pelo clube. Eu acho que é um direito e um dever, pela paixão que envolve o futebol, a gente poder, em qualquer lugar na rua, ouvir um torcedor, ouvir a sugestão de um torcedor. Tá certo? Então, nós estamos, vamos viver um processo de reestruturação do clube e recondução do clube à primeira divisão em 2017. Certo? É um trabalho muito difícil e a gente sabe disso, das dificuldades que nós vamos encontrar, mas independente do atual momento do clube, da dificuldade, talvez o Havaí esteja passando por uma das piores crises da sua história, em termos financeiros, mas nós temos que encontrar soluções para levar o clube a conquistar novas vitórias e dar alegrias à sua torcida. Afinal de contas, a nossa paixão, a paixão do torcedor, ela é movida por isso, certo? Mas, assim, eu faço um alerta, porque a paixão, ela deve ser, de fato, exposta de uma maneira transparente e, sobretudo, com lealdade. Tá? O que eu peço à torcida, nesse momento, é que seja leal ao clube e à sua paixão pelo clube. Que continue apoiando como vocês têm apoiado. E que entendam o momento, que entendam que o momento hoje é diferente do momento de ontem. Tá? Então, eu vou mostrar a vocês o porquê que vocês devem ter um novo entendimento, não só a torcida de modo geral, não só as organizadas, mas o torcedor apaixonado pelo Havaí, assim como também a imprensa que cobre o dia a dia, que faz, que interpreta notícias e que interpreta o trabalho que às vezes está sendo desenvolvido e nem não tão da maneira como deveria se interpretar, certo?
Então, nós fizemos um planejamento, desde que nós chegamos aqui, que vai ser o norte do nosso trabalho. Nós temos aí, vocês podem notar, as etapas desse planejamento que estão sendo desenvolvidas. Tá? Até agora, nós já desenvolvemos a primeira etapa de definição de objetivos, estamos realizando, já foram realizados diagnósticos e o planejamento estratégico está sendo colocado em prática. Ok? A quarta e a quinta vai ser no decorrer da temporada. Ok? Esse é o organograma do clube, tá? Que eu cheguei aqui, que eu encontrei, já desenhado dessa forma, e eu propus dar um novo organograma para o departamento de futebol, que vai ser desenvolvido dessa forma, certo? Com a presidência, diretoria, diretor de esporte, que é o meu cargo, abaixo de mim o meu gerente de futebol que eu contratei, e o departamento de futebol. Aqui existe um fluxo, porque às vezes a gente está de fora e acha que o futebol é, a gente faz as coisas pela paixão, pelo achismo, e não é assim. Tá? Eu estudei muito, desde a idade de vocês, certo? Aqui eu estou vendo que os mais jovens são os torcedores, eu com a idade de vocês eu imaginava ser um jogador de futebol profissional e mesmo assim eu me esforçava demais para conciliar o meu estudo. Com 23 anos eu estava formado em educação física e não era jogador ainda de sucesso, estava iniciando a minha carreira, era reserva no Flamengo e não deixei de estudar, porque eu imaginava a minha vida mais na frente, certo? E não ia viver do futebol a minha vida inteira. Então me preparei muito para estar aqui, apesar de ainda não ter o reconhecimento a nível nacional na função que eu estou exercendo atualmente. Mas um dia eu vou chegar lá. Meu objetivo é ser reconhecido como um profissional de ponta dentro do mercado do futebol brasileiro. Então nós estamos criando dentro desse fluxo algo que não existia aqui no Avaí, que é o NIF, tá? Que é o Núcleo de Inteligência de Futebol. Isso aí nós vamos ter ferramentas atualizadas no mercado que vai nos proporcionar formar um banco de dados, acompanhar o desempenho dos nossos atletas, para a gente poder entender o porquê do atleta não estar rendendo, para que vocês possam aplaudir ou vaiá-los, ou xingá-los, como vocês preferirem, que é algo normal. Mas a gente, às vezes a gente vê um jogador, joga mal um jogo, erra um passe, erra um chute, a gente xinga ele, a gente fica invocado com ele, vocês, eu como diretor, até mesmo o presidente, e a gente tem que saber o porquê disso. E eu vou saber o porquê disso, para poder cobrar o treinador. Ele errou o gol, porque ele está finalizando mal, ele precisa melhorar a finalização, o zagueiro precisa trabalhar mais individualmente cabeceio, não adianta só trabalhar a parte tática, porque não adianta você trabalhar a parte tática e posicionar o jogador. Se o cara não salta direito, ele perde para o atacante que cabeceia e faz o gol. Então eu preciso entender isso. Tá? E isso vai ser um trabalho que é entrelaçado entre as comissões técnicas, não só do profissional e da base, que se eu quero ter no meu profissional um atacante forte, com velocidade, com boa finalização, eu tenho que trabalhar esses meninos da base, para quando cheguem no profissional eles tenham essas características, para que eu não tenha que meter a mão no bolso e buscar contratar. Tá certo? Então isso é algo que a gente vem trabalhando, a gente pensa muito, não faz por acaso. Ah, a gente não vê o menino da base e está jogando bem aquele menino, vamos puxar ele. Não é só isso. Vocês veem também os jogos da base e sabem quem pode ser, quem pode não ser, ou imaginar. Tá certo? Futebol tem muito achismo. Aqui são os pilares da formatação do elenco. Eu pergunto a vocês, como é que se faz para formar um elenco se a gente não tem dinheiro? Qual é a mágica no futebol para realizar isso? Seria muito fácil eu chegar aqui, o presidente falar, olha só, Gonçalves, você tem 200 milhões para contratar jogadores, contrata quem você quiser. Tá certo? E eu ia falar, tá bom, presidente, eu vou contratar os melhores no mercado. Mas será que eu vou ser capaz de formar um time competitivo? Será que se eu contratar os melhores e vocês acharem no papel, pô, Gonçalves, o time do Avaí esse ano é um timaço. Vamos lá que só vai ser alegria, só vai ser vitória. Será que vocês podem afirmar isso? Será que eu posso afirmar isso? Vocês já viram aí exemplos de outros grandes times que contrataram os melhores e não ganharam nada. Não é só no futebol brasileiro, não, futebol mundial. Tá certo? Então, a gente forma uma equipe competitiva, não é independente dos nomes. É jogadores comprometidos, logicamente que tem potencial, que mesmo que a gente ainda não conheça, que eles possam vir a demonstrar futuramente, trabalhando,
com entrega, com comprometimento, com determinação, jogadores comprometidos com a instituição. Como é que faz, cara, para trabalhar, chegar aqui sabendo que em casa está faltando dinheiro para comprar o alimento para os filhos, para honrar nossos compromissos, para pagar o aluguel, para pagar o colégio, a escola da filha? Será que o presidente é o que mais sofre com isso, porque a responsabilidade é dele e no momento não tem o que fazer. Então a gente tem que reconstruir isso, tá certo? Agora é a hora do torcedor havaiano que está aí me ouvindo, tá certo? Que tem condições de fazer uma doação, um aporte financeiro, que ama o clube, quer ajudar a participar desse processo de reconduzir o clube à primeira divisão, a dar uma situação, a melhorar a situação do clube, é hora de ajudar. A torcida, o povão, ajuda de que forma? Não é com dinheiro, mas é com apoio. É tendo um pouquinho só de paciência que eu peço a vocês. Pô, vocês... Não, estou falando para frente agora. Vocês vão ver um time novo, tá? Para vocês terem uma ideia... Pois é, eu sei disso, mas foi erros estratégicos. A gente vai tentar minimizar esse erro e por isso eu peço a compreensão de vocês. Sabe por quê? Nós vamos utilizar, vou dar um exemplo a vocês, nós estamos subindo, foram relacionados com o jogo de amanhã contra o Grêmio, 21 atletas, certo? Desses 21, 11 são da base. 11 são da base, tá? Isso parece e soa algo bacana, interessante dentro de uma projeção de trabalho. Mas será que eles vão ter condições de dar essa resposta de imediato? Será que nós vamos ter paciência se eles errarem um passe, perder um gol, ou um dos zagueiros falharem e a gente tomar um gol? Será que vocês vão ter essa paciência de não xingá-los, de não ofendê-los, de esperar ver 10, 15 jogos dele para depois falar, o Gonçalves, pô, esse jogador não serve? Vocês podem me falar isso? Ou assim, pô, Gonçalves, que surpresa agradável foi o fulano, hein? Nunca tinha ouvido falar nele, pô, o cara é raçudo, pô, entra, soa a camisa e tal, pô, bacana. É esse feedback que eu quero de vocês, que eu quero da imprensa. Não é a imprensa olhar o nome e falar, pô, o Avaí contratou um perna de pau, nunca ouvi falar desse cara, isso não é jogador para vestir a camisa do Avaí. Gente, isso não existe no futebol. Futebol a gente tem que dar tempo ao tempo, tem que avaliar em cima daquilo que a gente vê, não num jogo, mas em vários jogos, em uma temporada. Poxa, quantas vezes vocês cometem equívocos, de às vezes a imprensa comete o equívoco, nós cometemos equívocos porque contratamos, e vocês, porque às vezes vocês vê um jogador num jogo, acha que ele não joga nada, começa a xingar, e de repente o cara começa a fazer gol, no final da temporada o clube ganha o título, vocês vão lá, pegam o jogador no colo, beija, diz que ama. Eu já vivi tudo isso, gente. Eu já vivi tudo isso. Claro. Isso aí você não pode nem imaginar. Eu sei que eu nem imagino isso. A diretoria não fez esse trabalho antes, né? Pois é, então... Por que eles não fizeram esse trabalho antes? Isso aí eu não posso falar pelo ordem. Então, mas eles chegam aqui hoje querendo falar isso aí, que a gente já sabe. Não, mas nós vamos ter esse feedback. Não sabe. Entendeu? A gente tem que buscar superar. Vai aceitar, é isso. Então, assim, ó, só para vocês entenderem, poder depois criticar, que é todo o direito que vocês têm, tá certo? Os pilares da contratação, tem alguns jogadores que foram contratados que a gente espera ter uma resposta imediata, tá certo? Dentro dos primeiros jogos da competição, vieram de fora, tá certo? Tem os jogadores que nós contratamos que a gente espera ter algum retorno financeiro para uma futura negociação. E tem os jogadores da base, que nós não sabemos se eles já estão, de fato, em condições de dar uma resposta imediata. E ainda ter um salário menor, mas que possa mostrar que tem futuro, que ajuda o clube, que tem performance e que vai reverter essa performance futura em lucro para o clube poder pagar suas dívidas. Tá certo? Aqui é a nossa formatação atual de elenco. Em cada posição, os jogadores que nós temos, tá certo? Da base, jogadores que vieram contratados, jogadores pontuais, que a gente enxergou como o Renan goleiro, tá certo? Ele tá... E isso aqui é o fluxo como a gente está definindo essas contratações, entendeu? Então nós vamos ver, a partir do momento que a gente começa as competições e começa a analisar o desempenho desses atletas, tá certo? A gente tem que seguir esse fluxo aqui de contratação,
com o atleta sendo indicado, a comissão avaliando, buscando informações, relatórios, a gente faz a reunião para determinar a contratação desse atleta, certo? Então, assim, a gente tem o desejo de alcançar todos os nossos objetivos para esse ano. E isso depende não só do nosso trabalho, que nós vamos fazer, que é muito. A única coisa que eu posso prometer para vocês, e vocês se comprometem também com isso, é ter jogadores que honrem a camisa do clube, que vocês vejam que se entregam dentro de campo, tá certo? Isso é o mínimo. E é o mínimo também que eu espero da torcida, tá certo? Que apoie, que demonstre esse amor. Tá? Não é só na hora boa, mas a gente tem, quando a gente ama, o amor, vou te falar que o amor deve ser incondicional. Assim, quando a gente conhece uma pessoa, só uma comparação que é totalmente oposta, mas a gente pode utilizar. Quando você se apaixona por uma mulher, você como homem, e você aí está totalmente convicto que ela é a pessoa que você quer ver ao seu lado, você propõe um casamento. Quando você chega no casamento na igreja diante do padre, você jura estar com ela na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, tá certo? E a paixão do futebol, o casamento do torcedor com a equipe é o mesmo, certo? Tá certo? Não, fico feliz. Vou ficar feliz e agradecido. Ele não vai precisar viajar fora, mas eu vou estar viajando sempre. Mas ninguém está reclamando disso. Isso é ótimo. Não adianta? Isso é ótimo. Ninguém está reclamando disso. A gente está na tristeza desde que essa diretoria assumiu. Isso é ótimo, mas vai estar na alegria também. O cara entra na página lá, vai aparecer uma página policial. Vocês vão ter que ajudar a mudar esse panorama, tá certo ou não? Vocês não querem mudar isso? Não, mudar o time. Vocês não querem mudar? Não, assim, o time... Quem está com as pecinhas que estão atrás... Isso aí, a gente tem que... A gente tem que ter... Não, mas agora, peraí. Não, se... tu. Bom, então é aquilo que mas eu não sou treinador nem diretor de esportes. Tem gente que contratou para fazer isso. Ele me contratou para fazer isso, gente. E por isso que a minha relação tem que ser com vocês. Não adianta vocês cobrar o presidente. Cobrem de mim. Não, cobra de mim. Assim, eu estou propondo isso a você a partir de agora. Não adianta, vamos deixar o trabalhar, que ele trouxe uma pessoa para trabalhar. Tá certo? Ele está apostando numa comissão técnica, jovem. Vocês já pararam, já analisaram o perfil do treinador? Analisando o presidente, o diretor é o senhor, é o presidente. Sabe quantos diretores de futebol? Eu sei, mas vocês não ficaram felizes quando o clube subiu a Série A? Não ficaram felizes? Não, peraí. Não foi. Tudo bem, aí não deu certo. Mas eu estou dizendo que vocês vão vivenciar esse sentimento. Olha só, esse sentimento que vocês estão de frustração nesse momento, que vocês estão aqui protestando, eu entendo isso. Vocês vão vivenciar isso para o resto da vida de vocês. Não vai ser a primeira nem a segunda. Pois é. Mas aí, vocês têm que entender hoje, a paciência de vocês é o seguinte. Nós estamos começando uma nova etapa. Ele não está mais. O time não está mais. Não adianta falar do passado. A gente tem que pensar. Eu estou pedindo o apoio de vocês para o futuro. Não. Acabei de falar. Tá, mas nesse momento vamos apoiar, me apoia? Pô, tô pedindo na boa pra vocês me apoiarem, pra gente ver. Tem os meninos da base, o treinador é novo. Entendeu? Vocês têm que chegar, eu sei que vocês vão estar no dia a dia de vocês, na escola, na faculdade, no trabalho, existe essa encarnação com o torcedor do Figueirense, da Chapecoense, enfim, isso é normal. Quando o Avaí ganha, a gente zoa ele como torcida, tá, e quando tempo, perde, ele zoa a gente, tá? Então agora vocês têm que se preparar para uma coisa, veja bem, a realidade hoje, deixa eu te falar aqui, a realidade hoje, a gente tem que tentar superar os adversários que estão na frente da gente, essa é a realidade, ok? De que forma a gente vai fazer isso? No mínimo, exatamente, mas você concorda comigo que hoje,
hoje. Nem no estado está conseguindo. Nós vamos começar uma competição. Hoje nós somos o quarto, terceiro clube de Santa Catarina. Tudo bem. Maior torcida. Tudo bem. Vamos mudar isso. Não, nós vamos mudar isso. Você entende isso? Eu entendo, é real. Vocês também entendem, né? Nós somos a maior torcida do estado e em quarto clube hoje. Tudo bem, mas vamos mudar isso, gente. A gente está aqui para mudar isso. Estamos aqui para isso. E para mudar isso, eu preciso da compreensão, da ajuda, da paixão de vocês, entendeu? Sabendo que a realidade hoje é a seguinte, nós estamos formando uma equipe para buscar a superação, porque os caras estão na nossa frente, mas nem sempre quem está na frente ganha. Nem sempre quem está na frente ganha. Certo? Nem sempre. Isso aí não é só exemplo de esporte dentro do futebol, não. Qualquer corrida de Fórmula 1, às vezes o cara sai na frente e não ganha. E nem por isso que a gente deixa de competir. Tá certo? Então, assim, ó, volto a reafirmar, a imprensa, os torcedores havaianos, esse é o momento que a gente tem que dar as mãos, todos, para reconduzir o Havaí ao lugar que ele não deveria ter saído, ao lugar que ele merece. A maior torcida do estado tem que ser o primeiro do estado. Se hoje nós não somos, né, nós não vamos desistir de buscar ser. Exatamente. Nós não vamos desistir de buscar ser. Agora a gente tem que ter realidade. Não adianta chegar aqui agora e falar, olha só, nós vamos ser campeão. Perdendo para a Guarani da Palhoça. Tá certo? Isso se esquece. Vamos começar. Entendeu? É esse sentimento que agora vocês têm que cobrar. Vamos lá, time, vamos lá, galera, vamos superar isso, vamos buscar vencer. Isso é um incentivo, cara. Um incentivo pra gente que tá dentro de campo. Eu fui jogador e eu senti, eu vivi tudo isso aí. Eu vivi também torcedor que é jogando, apedrejando o vestiário, invadindo. Vivi tudo isso. E vivi também... Não, vou te falar uma coisa engraçada que aconteceu comigo na minha carreira. Vocês sabem que eu tive uma identificação como atleta, que agora eu não sou mais atleta, mas na minha época, no passado, isso é história, tá certo? Que eu construí a minha identificação lá com o Botafogo, foi um clube assim, tá certo? Eu cansei de ter, fui zagueiro da seleção brasileira, joguei uma Copa do Mundo, fui campeão da Copa América e perdi uma final de Copa do Mundo, gente. Não tem nada mais triste que isso para um atleta. Perder uma final de Copa do Mundo, que é o sonho maior de qualquer um. Agora, no Botafogo, o mesmo torcedor das organizadas que, cansado de me pegar no colo, me beijar o meu pé, se agarrar no meu pé, de me constranger, eu ter que pegar o cara no colo, tá certo? Era o mesmo torcedor que nas horas ruins de derrota, de disputar rebaixamento, ele me xingava e queria me apedrejar. O mesmo. E eu identificava, porque eu sempre fui um cara chegado ao diálogo. E eu ia no meio da torcida organizada, tanto quando não estava jogando, eu ia só assistir, eu ia assistir no meio. Eu sempre quis ouvir o torcedor, como atleta, hein? E agora como dirigente, como profissional remunerado, eu preciso ouvir. É diferente, tá me entendendo? Eu preciso ouvir de vocês esse feedback. E eu quero ouvir. Então, mas eu vou aceitar, já está aceitado. Vocês já estão aceitados por mim. Quem disse que não? Já estão aceitados por mim, somente pelo perfil de vocês. Mas olha só. Eu respeito, né? É vocês e todas as outras torcidas também. Qualquer torcedor na rua tem a liberdade, desde já, para me parar e sugerir, falar, tá certo? Porque isso é o futebol. Tá? Então eu agradeço a vocês, ok? Eu agradeço a vocês, tá certo? E vamos lá, vamos levar o Havaí de volta ao lugar que ele não deveria ter saído. A torcida protesta porque ela quer resultado, eu também sou torcedor. Eu também protesto quando o resultado não vem. Agora eu tenho que ter coração de um lado e razão do outro. Coração de um lado e razão do outro. O Havaí não são só 11 jogadores que jogam. Vai ter um time que vai chegar a 28 pessoas, tem uma comissão técnica do profissional, tem categorias de base, são 3 categorias de base. Lá na base tem 23 profissionais que trabalham para a formação desse jovem, com um plano e um planejamento específico da formação da base. Hoje os meninos sabem, tem aula até de educação financeira, certo? E o que aconteceu é nessa virada
Evidentemente, todo clube que cai da Série A para a Série B tem essa dificuldade inicial, que é essa virada à questão do acerto financeiro. Isso é importante. Importante saber. O protesto da torcida, evidente, tem que aceitar a torcida. A torcida faz isso, ela está no papel de exigir. O que não se pode aceitar ataques pessoais ou coisa parecida. Mas isso, eu com a experiência que tenho de vida, estou preparado para receber isso. Se for no caso de momento de saída, meu mandato termina em 19 de dezembro de 2017. E para sair antes, ou eu saio voluntariamente, ou pode-se instalar um processo para tirar por gestão temerária. Eu não pratiquei nenhum ato e não autorizei ninguém a praticar nenhum ato que possa ser considerado como gestão temerária. Tudo de acordo com a lei, tudo na forma dos procedimentos do planejamento estratégico. Muitas coisas não foram realizadas exatamente porque eu não deixei que fizesse, que pudesse ser considerado como gestão. E gestão temerária passa por comprometimento do patrimônio do clube, que não houve comprometimento do patrimônio do clube. Onde é que está o problema? A impressão que tem é que o clube hoje estaria com tudo bloqueado, com tudo... Não é verdade isso. O clube hoje, o problema é o saldo das folhas que ficaram do ano passado para agora, certo? E estamos gerenciando isso, negociando percentuais de atletas, de investidores para cá, sem vender percentuais de atletas. Para quê? Para que nós possamos suprir isso, porque a questão fiscal está regularizada, nós estamos no Profut, o trabalhista, nós estamos no ato trabalhista, fizemos uma petição ainda ontem para manutenção e redução do valor que se pagava, que se deveria ter que pagar. Entraram 5 ações trabalhistas, que quando houve rescisão indireta, todos vocês sabem disso. Nos demais que ficaram pendentes, nós estamos conversando para fazer acordo, até para evitar a reclamatória e evitar o aumento do valor. Mas tudo faz parte de contrato de trabalho. Não há nenhum ato que se possa dizer assim, fez um contrato suspeito, ou um contrato que se possa questionar a validade jurídica. Isso ninguém pode apontar o dedo para isso. Certo? Então, a crise no Avaí, a crise... Claro que existe crise. Crise é uma crise financeira que afeta as pessoas. Afeta o país. Afeta o país todo. Não, e que afeta as pessoas, nossos colaboradores. Pensa que eu consigo olhar para o servidor, que eu sei que o salário dele atrasou? Eu tenho vergonha disso. Certo? Agora, a partir disso, achar que a diretoria tem que sair porque o clube teve mau resultado. O ano passado nós falamos isso, foi mal no campeonato. Eu não sou treinador de futebol, eu entendo alguma coisa de futebol, mas não existe em lugar nenhum escrito que o presidente do clube tenha feito curso de treinador ou de gestor de categoria de base. Eu tenho que cuidar, é o planejamento estratégico do clube e as pessoas que façam as suas funções. Se alguns não estão fazendo, nós vamos substituir, certo? Então, é isso que tem que ser feito, que tem que ser dito. Em função daquela demora, nós estamos pagando hoje uma parte do atrasado dos funcionários, da manutenção. Vai entrar até sexta-feira mais o dinheiro em relação, sim, à primeira parcela do Campeonato Catarinense, nós faremos mais o pagamento e aí começar a pagar também dos atletas que ficaram conosco. Então, o pagamento dos funcionários que está em nosso contrato, está em caixa de hoje. Esse pagamento, vai ser feito agora, quita, pelo menos, boa parte dessa parte dos funcionários. Boa parte. E da onde tem essa lista? Boa parte. E com relação à questão do atraso dos jogadores que permaneceram no ano passado? Acabei de falar, daí na sexta começa, deve entrar do estadual, nós vamos começar a fazer isso. Além disso, nós poderemos ter ou não renda com o jogo em Chapecó. Por que o jogo foi para Chapecó? Porque o gramado aqui não ficou pronto, não teria condição de jogo amanhã. Aí houve uma oferta para fazer o jogo, aí é uma empresa de marketing, para fazer o jogo na Arena Pantanal. Houve uma discussão sobre o valor, nós não acertamos, porque eles queriam fazer no risco. Risco não dá, vamos sair aqui para o Pantanal do risco. E aí, como a gente se dá bem com a Chapecoense e o maior contingente de torcedores
do Grêmio e Inter realmente tem lá no Oeste. É, eu conversei com o presidente da Chapecoense, fiz o oficial prefeito de Chapecó, que o estádio é do município, e fechamos a parceria para a gestão do jogo lá em Chapecó. É, e parece que as vendas estão sendo boas, eles já começaram a vender, e espera-se o estádio cheio. Foram reservados para nós lá mil e poucos lugares, esperamos que vocês compareçam. Porque, na realidade, podia ser diferente. Quem é o mandante? O mandante é o Avaí. O que se faz? Você pega 100% do estado e destina 10% para o visitante. Não. Na realidade, nós separamos os 10% para nós, Avaí, e os 90% para o Grêmio, que é para encher o estado e a gente fazer renda com isso. E desse valor, qual é a porcentagem que o Avaí leva da venda? Vai ser meio a meio. Tem um desconto de todo... Desconto de toda a despesa do jogo e a metade vem para nós, da líquida. Tá? Que possivelmente dará muito mais do que nós receberíamos se jogássemos na quinta-feira aqui às 9h45 da noite, né? Ter o custo de abertura do estádio e tudo, então, talvez... Sem o apoio da torcida, né? É. Mas lá para o trabalho do clube, importante para nós os três pontos. Lá, agora? O jogo lá longe. Não, mas o jogo. Só que lá não depende de nós, o gramado não está pronto. Vamos ver. Só para. Porque tem um outro assunto que está sendo falado muito nas redes sociais, acho que é bom esclarecer também. Se comenta, se fala que dentro, por causa desse problema financeiro do Avaí, o Avaí não estaria fazendo os pagamentos, estaria atrás com a empresa que está fazendo esse trabalho de manutenção do gramado. Tá, não, está em dia. Está pago, foi pago. Está pago, foi pago. Isso foi pago para garantir que... Sim, não, tanto que estão trabalhando. O problema é o seguinte, alguém lança uma ideia na imprensa e esquece de perguntar. Certo? Aí lança, aí sai na rede social, aí compartilha, milhões falam e às vezes não há pergunta. Se fosse perguntar... Chega de humilhação, porra, camisa do Leão. Chega de humilhação, porra, camisa do Leão. Valeu, obrigado aí. Valeu, um abraço aí, tamo junto. Ó, podem marcar a próxima reunião nossa lá. Tá? Só daqui a um mês tá marcado. Ok? Valeu, só agradece, obrigado. Um abraço.